dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Uf, safe, tá bom, vai. Malhei pra caramba nessa chuva ainda, daqui a pouco eu vou ficar até gripado. Parada seguinte, começando mais um vídeo com vocês nesse sábado, ou sábado hoje, que vocês estão ligados que amanhã é segundo, domingo, depois é segunda. Vambora, velho, vambora, que eu já tenho uma porradinha no meu carro ali. Deixa eu só tampar aqui, mano, que senão eu fico gripado, tá ligado, velho? Vocês estão ligados que esse carro aqui é sinistro, né, mano? Tem um cara ali. Já vi ele correndo, vocês viram, né? Você não viu ainda? A gente vai passar perto. Ele tá bem ali, deixa eu só fechar aqui certinho. Tranquilo, safe. Sem chuva na minha cabeça. Tem um cara que mora aqui, mano. Olha o carrinho dele ali, ó. Agora o que que ele faz aqui, eu não sei, velho. Vocês estão vendo essa marcação amarela que tá aí agora pra mim, mano? Parado o seguinte. Eu vou fazer um trampinho que agora vai dar certo. Eu acabei de malhar ali. Eu acho que tem que comprar mochila. Então eu vou ali na parada de ferramenta comprar a mochilinha também. A gente vai fazer uma grana, mano. Vai dar certo? A parada que eu quero fazer é o seguinte. Eu vou tentar fazer essa parada aqui de droga. Mas em vez de vender pra esses locais que estão mandando, eu vou tentar vender na rua, mano. Eu vou tentar vender pros caras, tá ligado? Vou tentar, vai dar certo? Não sei se vai dar, então fica até o final aí, tio. Mas ainda a gente tem que... Olha só, caiu sozinho, mano. Sozinho, velho. Caralho, isso não é um bom sinal não, hein, mano. Acabei de falar se vai dar certo ou não. Caiu uma parada assim, eu acho que não é muito safe a gente fazer não, velho. Mas fica lembrando disso aí. Se der errado, foi por causa daquele negócio que caiu ali atrás, velho. Cheio de carrinho parado aqui. Eu tô achando que é aqui que vende, ó. Acho que é aqui que vende. Tem uma parada flutuando aqui, mano. Caralho, que tem umas paradas muito doidas, velho. Tem umas paradas que ficam flutuando, velho. Olha isso. Mas eu acho que é aqui mesmo que compra. Vamos ver aqui. Acho que é aqui, ó. Algema, mochila. Quê? 25 mil? Ah, eu não tenho esse dinheiro não, mano. Capuz. Algema. Garrafa vazia, traje de mergulho. Nossa, mano, que bolsa é essa? É o que? Da Supreme, velho? Para com isso, irmão. Calma aí, então a gente vai ter que fazer só no puro mesmo, mano. Só no carro e já era, tio. Pô, antes eu sabia o botão pra abrir inventário, mano. Como é que chega no inventário dessa porra, tio? Será que eu tenho alguma coisa no porta-malas, velho? Retirar. Que barbe, ah, tem comida e parada aqui. Agora colocar, o que que eu tenho aqui? Opa, eu tenho cartão. Cartão, esse cartão aqui eu quero tirar, velho. Deixa eu tirar esse cartão daqui. Deixa os BO tudo dentro do carro, mano. Qualquer coisa, se me pegar, eu falo que alguém botou no meu carro enquanto eu estava ali comprando uma água, tá ligado? Alguma coisa, velho. Então vambora, tio. A parada é o seguinte, vamos ter que pegar, processar e vender, mano. Se vai dar certo, vamos ver. Deixa eu ver aqui onde que eu tenho que ir primeiro. Onde que é o campo? Locampito. Será que é lá em cima, igual sempre? Não, né? Tá marcado no mapa? Coleta. Deve tá. Coleta. Deve tá, né? Se não tiver, quebrou, vai. Trabalhos ilegais. Tá escondido, véi. Nossa senhora, véi. Tá escondido as paradas de droga agora, cara. Porra, aí quebrou, hein? Não tá mostrando onde que é, velho. E eu não faço ideia, tá ligado? Não faço ideia onde que pode ser as coisas, velho. Sei que droga pode ser aqui, é maconha. Pegar, agora processar. Vou ver se alguém ali vende informação ali na praça. Tem uns caras ali, ó. Ixi, tem um cara caído ali, isso sim, velho. Ah, tem outro ali, mano. Deixa eu ver se aqui, onde aqueles caras ali tem a informação. Calma aí. Deixa eu ver, os caras tão brincando de... Ixi, olha isso. Vou chegar nesses caras aqui. Ô, irmão, ô. Ô, irmão. Ô. Fala comigo. Tranquilo, macho. Faz uma pergunta aí, velho. Fala comigo, MC, que é aquela. Você não tem aquelas informações não pra gente tá fazendo uns bagulho aí não, velho? Informação? Exatamente, velho. Tô ligado não. Onde que pega a parada pra processar, vender, mano? Paz, tô ligado não. Sabe não, irmão? Tranquilo. E você, irmão? Sabe também não? Sei não. Pode crer. Valeu aí. Valeu. Valeu, que é aqui, ó. É nóis. Porra, velho. Os caras também não sabem, tio. Aí quebrou, guys. Aí quebrou o ritmo agora, hein. Que eu vou fazer, mano? Os caras não sabem, eu não sei. Vai ficar nisso, velho. O cara da BM aí, velho. Tá cercando aí, tiozão. Aquele cara lá do outro lado da rua lá, mano. E aí, irmão, tranquilo? Ô, tranquilo, fala aí.
Aí, irmão, se eu perguntar, você não tá vendendo as informações aí não, velho? Que tipo de informação? Onde que tem a paradinha pra gente tá pegando, tipo uma verdinha? Tio, que eu não sei onde é que fica, mano. Eu não tentei esse trabalho ainda. Pode crer, mano. O que que você me recomenda aí, mano? Mas acho que se tu procurar no GPS, tu dá pra ver, mano. No GPS, irmão? Tem que comprar o GPS ou no meu celular já vem? Mapinha mesmo, mapinha. Não tem, mano. Pra que não eu mostra? Procurei, não, não. Ah, mas na real mesmo que a dica que eu te passo é não tentar fazer trabalho legal, mano. É muito... Não vale a pena, tá ligado? Não vale a tem pena? Tem uma chance muito grande de te matarem. Que isso, velho? Sério isso? Sim, sim. E o melhor emprego é minerador, cara. Mas pelo jeito tá tendo um pipoco onde é que vende esse minério, aí tá meio foda. Porra, tá osso então, mano. Essa cidade tá osso, não vou mentir. Então tem que ser sustentado pelo sistema e tal, velho. É, pois é. Eu tô trabalhando entregador enquanto as polícias estão rodando e a galera tá se matando. Porque daí eu tô com o meu carrinho, né? E se vierem tentar me assaltar, eu só meto fuga e foda-se. Tá certo, mano. Valeu aí, velho. Vou dar uma voltada por aí. Toma cuidado com aquele carro cromado que tem ali do outro lado e aquela BMW, né? Sim, por exemplo, esses dois principalmente. Só hoje eu fui umas três vezes já, mano. Tem que me assaltar. Você tá me vendo? Sim, mano. Finalmente. Não, obrigado, mano. Deus, senhor. Valeu então, irmão. Valeu pela dica. Eu tava invisível, muito obrigado. Boa, mano. Valeu. Caralho, o cara meteu a mãozão pra cima ali, velho. Porra, meteram uma dica ali que não é pra me fazer parada de errado, velho. E aí? O que eu vou fazer, mano? Não, vamos atrás, velho. Calma aí. Não vou fazer, não. Quem é esses, mano? Tipo, vai falar pra mim que eu não vou fazer, irmão. A parada é que o cão pode ser aqui, pode ser. Mas aonde que processa? Esse que é o problema, velho. Vai processar as paradas, tio. Se aqueles caras ali são de quebrada, a gente pode tentar convencer com eles, né, velho? Tipo, eles devem vender informação. Não me interessa, tipo. O cara deu a dica ali, né? Que aqueles caras são da pesada, irmão. Não tem por que não perguntar, né? Caralho, que carro top, né, mano? Isso aqui, essa I8. Ele vai ver que eu tô olhando o carro dele aqui, ele vai querer vir pra cá. Vou só ficar assim, só, ó. Ele já tá vindo já, ó. Tá chegando devagarzinho. Vou tentar dar uma rodeada no carro dele pra ver se ele se toca. Vamos ver. Aí ele tá vindo pra cá, deixa eu ver. O cara tá com o coldre ali. Boa tarde, irmão, boa tarde. Beleza, fala aí, firmeza. Tranquilo, irmão. Deixa eu te perguntar aí, mano. Esse carro aí, você comprou naquela concessionária ali de baixo? Foi, mano. Tá uma cota? Tá muito caro? Um milhão, mano. Um milhão, irmão? Caralho, que nave, hein? É, mas é fortinha, é boa. É boa, na reta deve correr pra caralho, né? Corre. Tá sem velocímetro pra me poder ver, mas tá forte. Ah, sim, é tranquilo. Tentar fazer uns corre aí pra ganhar uma grana, tá osso. Não, demorou, mano. Tá valeu. Foda mesmo pra todo mundo. Sim. O cara me deu uma dica ali, falou que os caras tão matando até quem tá pegando um diamante, velho. Daqui a pouco eu vou ter que catar pedra no chão pra vender, mano. Valeu aí, velho. Eu não vou chegar nesse cara perguntando de que não, velho. Eu já senti na lábio dele ali que se eu perguntar ele vai mandar me caçar, tio. Tentei, joguei um verde, vocês viram, né? Tá difícil ganhar grana, pra ver se o cara pelo menos tenta abrir uma boquinha, né? Mas não abriu, o que eu vou fazer, né? Ah, já chegou dois carinhas aí já. Carro da hora, hein, mano. Não é não, mano, é só um carro, velho. Não, carrão, pô, carrão. Pode crer, mano. Esse carro seu é parecido com esse aqui, não é não? É parecido. Pode crer. Então os caras ali do outro. Eita porra! Que isso, velho? Lembra de mim não? Tô ligado, mano. Essas paradas é bruxaria, velho. Vem cá, pô, vamos trocar ideia. Que isso? Não, essas paradas é bruxaria, depois você vai jogar umas paradas em mim, velho. Não, jogar só de lá. Não, tô safe, tô tranquilo, irmão. De 80 a Jesus. Valeu, velho. Tá doido? Esse cara vem com um negócio de bruxaria assim, mano. Vaso, velho. Tem essa não, irmão. Ficar flutuando pra cima de mim não, velho. E aí, mano? Aí me quebrou demais, velho. Eu não vou na favela. Não vou, mano. Da última vez vocês viram o que aconteceu, né? Então, esquece isso, velho. Caralho, velho. O que eu vou fazer aqui pra pegar money, velho? Só tem negócio de hacker, velho. Esse cara de novo. Aí, toma. Tô procurando as paradas aí. Se você tiver informação, ajuda. Precisa do que aí, mano? Eu tava querendo pegar umas verdinhas por aí, velho. Umas verdinhas? Exatamente. Pera aí. Tá bem, esse cara vai chamar a polícia. O que tu acha que é aí aqui? Rapidinho. É o quê? Vamos no meu carro aqui rapidinho.
Voador, mano, vem meu carro, mano. Ah, a gente para ele em algum lugarzinho ali, ó, pô, tem estacionamento ali na frente. Mas só você botar no meu GPS aqui, pô. Tá bom. É bem preguiçoso, hein. Que isso, mano? Qualquer coisa eu entrava ali pegar, ver o seu GPS também, dá nada. Ó, seguir. O cara quer passar informação, tio. Pelo amor de Deus, toma cuidado, cara. Calma aí, mas calma aí. Esse cara é pesada, tá ligado? Aí pega, ô. Esse cara só dá pesado, então pode dar um ruim aí pra ti. Mas ali pega ou ele processa, irmão? Ele faz os dois. Puta que pariu. E aí, tipo assim, ó, mano, se tu chegar ali, chega na humilda, tá ligado? Não, chega. Vai ser humilde pro cara. Não, vamos lá, rapidinho. Pera aí, deixa eu. Demorou. Só deixa aqui, ó. Por causa que esse carro aqui é da mina. Deixa eu ir, eu vou com o cara ali, tio. O cara amaciou, agora. Ah, ele vai guardar o carro dele, eu vou com ele. Vai eu e ele, velho. Demorou então. Vamos lá, rapidão. Você tem o contato dos caras de lá? É, os caras são os manos, né? Os caras aí é tudo meus manos, pô. Pode crer. Porra, gente boa o cara aqui, hein, mano. Só quero saber se realmente é gente boa ou vou morrer, velho. Não, o rolê é muito safe, não, o cara assim, velho. Esse cara é aquela coruja do último vídeo. Do penúltimo vídeo. Os caras não vão intrusar, não, mano. Vão chegando com um carro verde lá, ó. Então os caras que usam vermelho, amarelo. Não, eles não tem preconceito. Ah, sim, é, Sérgio. Ixi. Mano, essa. Será que vai ter alguém? A favelinha aqui. É, só na favela que tu vai pegar essas paradas. Pode crer. Guys, eu não posso falar nada daquela ação porque eu morri, tá? Naquela ação. Então. Essa ação aqui é como se eu não tivesse conhecido esse lugar ainda. Eu acho que não tem. Tem dois carros na esquerda. Espera aí que eu vou dar um bizu. Espera aqui. Tranquilo. Beleza. Muito rolê, muito safe, né? Eu ficar parado no meio da avenida aqui com um carro em verde. É, tá tranquilão. Nada pode acontecer. E, beleza, e o cara bota a arma na mão. Não, isso não tá muito certo não, velho. O cara rushou armado ali, velho. Eu creio que não é um rolê muito tranquilo não, velho. Vamos ver o que ele vai falar aqui, calma aí. Eles não estão não. Ixi, vai ter que deixar pra mais tarde, hein, pegar essas paradas. Acho que mais pra noite, assim, sabe? Mas os caras são gente boa, só chegar aqui e perguntar. São. Se tu for humilde com os caras são humilde contigo. Não, tranquilo. Só não pode, assim, ó, crescer em cima dos caras, tá ligado? Que os caras não gostam. Pode crer, não. Mas sabe como é que gosta, é bandido, né? Tá sim. Pera aí que eu vou dar uma consertada aqui no teu carro, quer? É mecânico, pô? Consertar aí, tio. Eu sou, fiz um curso técnico aí de mecânica aqui, ó. Faz uma lanternagem aí. Ah, nossa, precisar de um martelinho de ouro, hein. Martelinho de ouro. Acho que uma maçarico, na real. Acho que é exato. Essa mochilinha. Pô, fui comprar uma mochilinha ali, 65 pau, mano. Caralho. É da Supreme as mochilas que vende ali, mano? Ah, tem umas mochilinhas. Da Supreme não tem. Eu tô com essa camisa aqui. Não, é, mas marca... pelo valor, 25 mil, 35 mil. É, essas paradas aí é cara, né? Mas é de marca, é marca boa. Então, deve ser Supreme, é uma marca que eu vejo cara assim. Onde é que você deixou seu carro? Deixei lá na praça. Me deixa lá na praça mesmo que eu vou viajar agora, sabe? Tranquilo. Eu tenho uma reunião cidade aqui do cidade. Nada. Cidade do nada começa a chover, mano. Caralho. Chove muito aqui. É o sol quente, né? O sol quente aí. Sim, com o chão fervendo. É. Aí gera vapor, pode crer. Caralho, então vou deixar pra próximo vídeo tá indo lá nos caras, velho. É, como é que é o teu nome aí? Como é que é o negócio? Teu nome. Ah, meu nome é Jeremias. Jeremias. Top, sim. Top. Vai ficar na cidade aí por um tempo? Como é que vai ser? Cara, eu vou ficar mais um pouquinho aí, mano. Rapaz, tem uns caras ali que não sabem estacionar não, velho. Quebrou o carro do outro ali, velho. Aí, Japa tocou com o Navarro. Qual que é o seu número? 11-96874. Pegou? Peguei. Salvei aqui. É só manda um salve aí. Demorou, chamando uma mensagem aqui. Se precisar aí, se tu esquecer meu nome, pode me chamar de Corujão, pô. Aí, mandei no celular aí. Chegou aí? É nóis. Valeu, irmão. Precisando, dá um salve, hein. É nóis. Nossa. Gente boa ali, passou até o número. Alguém mandou um monte de mensagem pra mim. Será que é aquele cara do Papai Noel, velho? Vamos checar se é aquele cara do Papai Noel que mandou mensagem rapidão, velho. Deixa eu virar à direita aqui e estacionar certinho. Atrás desse carro aqui, ó.
Só checar o celularzinho. Quem que mandou mensagem? Novo contato. Ah, demorou. Salve, irmão. Tá na cidade? Se pá, que eu achei o Noel. Puta merda, mano. O cara achou, velho. Deve ter passado o cara, velho. Nossa, será que esse cara tá por aqui ainda, velho? Deixa eu ligar pro cara aqui, velho. Novo contato. Ligar. Será que esse cara tá ainda, mano? Se tiver, pô, é safe, hein? Tá ligando aqui. Será que ele vai atender? Eu não sei. Não, tá não, mano. Tá não. Pô, deixa eu meter uma mensagem pra ele então, perguntar se ele pegou o cara. Ó, ele fala assim, conseguiu passar o cara? Onde posso te encontrar depois? Deixa uma mensagem aí. Então eu já deixei certinho pro cara aqui. Quando ele entrar em contato comigo, quem não viu ainda o vídeo do Papai Noel, dá uma olhada aí, mano. Foi o vídeo de sábado passado, tio. O Papai Noel trouxa lá, eu contratei esse cara pra passar ele, mano. Agora se ele conseguiu, eu não sei, velho. É, irmãozada, é, eu ia fazer uma parada, acabamos não fazendo. Infelizmente, eu não tô com muita grana. Eu só vou conseguir fazer quando tiver alguém aí, tá ligado? Eu não vou chegar lá na favela dos caras e fazer, né, mano? Senão, toma na cara lá. Então, deixa eles brotar lá e a gente passa lá depois, velho. Deixa eu ir lá guardar meu carrinho. Nossa, velho, aquela I8 ali, um dia eu vou pegar, mano. Só... Isso, o cara da segurança querendo bater no outro ali. Segurança não, no médico. Tá isso aí, cara. Nossa senhora, velho. Que é aquilo ali, doido? Aí estacionou que sabe, hein, mano. Aí está estacionando que sabe, velho. Olha essa mochila aqui, mano. Mochila cara, velho. Tá doido, velho. Ah, vazou. Ó, o carro ficou normal do nada, velho. Beleza. Então é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like, compartilha. E esse trouxão queimando pneu aí, mano? E aí, irmão? Tá queimando pneu por quê, tio? Querendo se mostrar. Só acho que não tenho nada aqui, velho. Tem nem uma arminha, deve ser tudo caro, velho. Então, seguindo, deixa aquele like, compartilha, valeu, falou. E até o próximo vídeo, irmão. Fui.